Pelo amor de Deus. Bora, moço, vamos terminar aqui o daqui, aqui, ó. É só no morrer. É só no morrer, né? 80 mil pessoas saindo aqui, é só no morrer, você fala. Tem um esquadrão inimigo rastreando vocês. Evitem e sobrevivam. Claro, sou treino aqui. Aqui. O Bruno já cai, já foi engraçado. Caralho! Ok, então tá bom. E é só no momento. Ninguém deve ninguém. Mas não tem ninguém aqui não. Aqui também não deu conta de ser, né? Não deu meio dela. Foda-se. Cala a boca, macaco! Tira, que eu vou cagar, tira! Meu Aldo, velho, mano! Tira, que eu vou cagar! Tira! De nada! Tira que eu vou cagar, tira! É lóvel! Ô, bicho, é muito bom! Você tá devendo quem? Tem aquele também, velho. Acessa aí. Oi, Yuri, como é que você consegue jogar e mandar rios? Eu não tô mandando nada pra você. Ó. Aqui ó, tem aqui meadão, viado. Pega ele, pega. Aqui, fica aqui. Caixa de armamento chegando. Ah, hilo. Soldado inimigo hilo, chegando. Marca ele. Mandei um copo na cabeça dele. Ele foi pra lá. Abei teu pé. Pulou, eu vi. Acessa aí. Hackearam meu... Como é que é? Eila. Seu porra, que acha? Twitter! Arroba! Rogério! Hieróglifo de pica queimada, cabeça de xerica. Acessa aí. A fatura chega, meu cuidado. Acessa aí. É barato. Vant R hostil no ar. Merda. Ah, bicho, essa partida tá de boa. Estão seguros. Vocês evitaram os rastreadores inimigos. Vai lá na casa do caralho. Inimigo descendo na área. Pelo amor de Deus. Ah, velho. Pelo amor de Deus. O que você tá fazendo aí, viado? O que você tá fazendo aí? Tá na bunda. Ixi. Indo pra lá. Tem cara aqui, velho. Abriu. Se não colar aqui, tá difícil, hein? Vai ficar morrendo aí pra baixo. Seu colega tá remobilizando. Muito bem. Acessa aí. Que louco. Nova cor, esse lugar aqui. Eu não tô nem vindo, viado, sério, deixa eu chegar perto do tempo. Alexa, apaga a luz. Agora, você vai ver o pai jogar, mano. Tô caindo aqui, ó. Casa caminho.
soldado inimigo chegando. Achei movimentação. O cara caiu aqui, ó. Ô moça, só mirar aqui, ó. Achei movimentação. Nossa, miadinho, menino. Achei movimentação. Vai morrer pro gás, Yuri. Inimigo eliminado. Usa o mapa tático pra salvar. Mano, vou matar esse desgraçado. Aqui dentro, aqui dentro, aqui dentro. Mata. Acertou ele. Fala pra fora, cara. Caixa de armamento aliada a caminho. Ele tá com a sentinha. Não, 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 não. Vai ser um gato, velho. É agora um gato louco. Inimigo descendo na AO. Não, tomei a mão aqui, velho. Ali? Eu também tô. Alguém já pegou. Onde eu marquei ali, ó. Aí? Very good, very good. Entrou. Vai, salva! Tentou ver na cabeça, não sei, viu, menino? Deixa eu ali ver se você deixa só nem colete pra mim. Preciso de um médio calibre. Ô, gente, colete. Alguém tem? Munição, munição. Preciso de foguete. Pô, esse aqui é bom, hein? Fica mirando em mim, encosta aí. Não sei de onde, não. Tá mirando. A zona segura tá longe. Aqui, aqui. É melhor começar a matar nós. Tá bom, tá indo. Vai, bota a cara de novo, pira voador. Ixi, ixi, rapaz, morreu pra aqui. Ixi, abaixa. Entra aqui. Pulou! Ah, não. Tem aqui, ó. Tem aqui dentro. Vai subir. Vale. Cobertura. Nossa, tem dois aqui dentro. Vamos descer. Aí, ó. Lucas postou um vídeo na zona, aonde que... Eu postei nada, não. Vou postar essa aqui agora. Botou aqui pra mim, aqui, ó. Não, matei um só. Puxou como sempre. Ele matou como nunca. Olha ali, ó. Iniciativa de múltipla de...